E passadas as eleições, o prazo agora é para aqueles que não votaram e que também não justificaram, porque o tempo começa a correr e o prazo é de 60 dias. Lembrando, quem não fizer pode ter dor de cabeça, por exemplo, em se inscrever em concurso público, entre outros. A pessoa que não votou e nem justificou no dia das eleições, ela tem duas opções. A primeira é comparecer no seu domicílio, no seu cartório eleitoral, preencher um requerimento endereçado ao juiz, cujo modelo está disponível no próprio cartório, e anexar o comprovante do porquê ela não foi votar e nem justificar no dia das eleições. Esse documento é enviado à apreciação do juiz, que pode deferir ou não a justificativa, isso nos 60 dias após a votação. Se a pessoa optar por não preencher esse requerimento, ela pode simplesmente recolher a guia, a taxa, para pagar a taxa de R$ 3,51, que também é uma opção mais rápida caso ela já queira resolver a pendência com a Justiça Eleitoral. A guia é retirada no cartório? Isso, no próprio cartório eleitoral ela retira a guia. E paga diretamente no banco? Banco, lotérica, né, algumas lojas também recebem. É bom lembrar que as pessoas devem estar em dia com a Justiça Eleitoral, porque ela pode ser impedida até de prestar um concurso público. Isso, prestar concurso público, matricular-se em estabelecimento superior, de ensino superior. Então, a pessoa, é bom que ela se mantenha em dia com a Justiça Eleitoral. Então, ela tem até 60 dias após a eleição. Isso para apresentar o requerimento de justificativa. Agora, quanto à retirada da guia, ela pode retirar a qualquer tempo.